motociata em Pernambuco, que ocorreu agora neste sábado, dia 4 de setembro. O evento realmente não teve nenhum incidente, já é considerada a maior motociata do país, com a participação do presidente Jair Bolsonaro. Isso demonstra realmente a força da direita, a força das pessoas que desejam manter a liberdade de expressão, a liberdade também de escolher a sua arma de fogo, de ter ou não sua arma de fogo, como nós tivemos presentes mais de 600 atiradores do CTA Clube de Tiro e no mínimo 500 motos aqui do CTA Clube de Tiro dos atiradores. Então, por isso, eu quero agradecer em nome do CTA, em nome da família do CTA, todos que prestigiaram o evento a motociata, e quero deixar o convite agora para o dia 7 de setembro. Você que luta pró-vida, pró-liberdade de expressão, pró-liberdade de ter a escolha de ter sua arma de fogo para se defender, defender seu maior patrimônio, que é a sua família, vá para as ruas, preste a sua manifestação de forma decente, de forma cordial, com a sua camisa do Brasil, com a sua camisa do seu clube de tiro, com a sua camisa que expressa liberdade. Se você não quer ir para as ruas, eu vou respeitar a sua decisão, mas utilize pelo menos uma camisa neste dia que expresse realmente a liberdade. O país está passando por momentos difíceis e quero deixar o último recado, que supremo é o povo, supremo é a decisão popular. Então nós precisamos estar atinentes a essa situação, e as empresas armamentistas, CTA Clube de Tiro, Shopping do Atirador e Oficina das Armas, neste dia 7 de setembro estará funcionando normalmente, das 8 horas da manhã até as 21 horas. Depois das manifestações, venham até o CTA Clube de Tiro, que nós estaremos com os nossos colaboradores esperando aqui de braços abertos. E também o nosso Telegram, independente de ser filiado ao CTA, nesse Telegram, nesse grupo que nós criamos, nós trazemos essas informações também em primeira mão e também promoções exclusivas da nossa loja do Shopping do Atirador. Desde já, agradeço à equipe da Polícia Militar e também ao nosso atirador.